Ah, que nervoso, que nervoso. Tinha uma cobra ali na pista. E é triste, né? Porque você vê que a pessoa tá dentro do carro, dentro da lata, protegido, poderia dar uma reduzida mínima. Ciclovia e círculo carroça. Perfeito. Tô com fome, tô com fome. Eu acho que hoje é um dos dias mais quentes desse pedal aí. Tá muito calor. Mas tudo começou quando? Tirei uma folguinha do sítio, tô segurando a saudade das fincas de bananas infinitas para realizar um sonho e desafio. Eu e a Banguela rodando os interiores do Nordeste para conhecer gente que tá, assim como nós, atrás de mais sentido e conexão com a vida. E muito mais. Noite boa. Descansei, meu Deus. Até perdi um pouco da hora. Tinha colocado para acordar às 5. Escutei os alarmes, mas não tive condições de levantar. Agora são 6 e pouquinho. Essa garrafinha aqui sempre tá cheia e sempre tá na minha bagagem. Ela é de 1 litro. E eu tenho andado basicamente assim, com essa de 1 litro, mais essa que também é de 1 litro. Não aconteceu de passar nenhum aperto por conta de água. Essa aqui, sempre estou usando, sempre estou usando, sempre estou usando. E acho que só uma vez que eu precisei pegar essa e tal. Porque no caminho acaba sempre tendo muita gente, e a gente vai pedindo, e vai conversando, e vai ganhando água. E esse foi o dia em que eu dormi no motel e deu pra descansar um monte mesmo, um monte. E saindo ali, o pessoal muito gentil assim, ainda me ofereceram um cafezinho preto. Ai, ai. Eu queria viajar fazendo essa limpeza do café, né? Não trouxe café, queria ficar, né? Ficarei sem café nessa viagem, porque nas outras eu sempre levava o coador e tudo mais, né? O pó, até uma térmica a gente já levou. E nessa decidi não levar nada, porém a polva oferece. E de novo agradeço a Gilmar e o Rolim que me encontraram ontem na cidade, que me trouxeram até aqui, que trouxeram lanche pra noite, uma janta bem boa. E hoje a rota tá massa, porque estamos chegando perto do destino final. Passou muito rápido, muito rápido, muito rápido. Então ontem fez 1 mês que eu estou na estrada, 1 mês. Claro que foram menos dias, não foram 30 dias pedalando, né? Porque eu chego nos lugares e fico mais do que eu imaginava. Penso em ficar 2 dias com 7, penso em ficar 5, fico 12. E tá sendo uma aventura incrível, uma aventura... Não gosto nem de falar aventura, tá sendo uma jornada. Porque além da aventura, que também faz parte, tô atrás dessa galera que tá trabalhando com a terra, tá buscando ressignificar esse contato, resgatar esses saberes aí que estão dentro da gente, né? E ainda mais fazendo tudo isso, cultivando, plantando comida aqui no sertão. Estamos nessa jornada. E bora pedalar, né? Que só já tá ardendo os olhos. E ainda é cedo. Mas já tá ardendo, vou ter que pôr o chapéu. Queria tomar um pouco de sol, mas não vai ser possível. 7:07, olha a sincronia, o sinal. Olha que posto ótimo para acampar, longe da pista, um terrenão atrás, esse é legal, hein? Aqui atrás uma estrada nova ainda, sem pintura, sem sinalização, e aqui já antiga, né? E aqui incrível, assim, não tem as demarcações, o pessoal aproveita tudo, tudo. Aí não existe nem a barrinha,
um terço de acostamento, não existe nada. Tudo é para passar, ultrapassar. E ainda a galera veio e dando buzinada no sentido de, ó, dá licença que eu tô passando ou dá licença que eu tô ultrapassando. Tipo, dá licença. Eu não entendo muito bem isso, porque não tem espaço, né? Mato do outro lado. Claro que se fosse uma situação realmente de risco, ia jogar a bike no mato. Tava aqui cuidando, mas não era o caso. Mas mesmo assim, dois carros buzinando como assim, dá licença, né? Sai da frente, aqui não é o seu lugar. Não tem nem demarcação nenhuma, então volta pra casa. E é triste, né? Porque você vê que a pessoa tá dentro do carro, dentro da lata, protegido, poderia dar uma reduzida mínima. Isso que agora nem era o caso também de reduzir, mas só de manter ali. Mas não, a pessoa ainda quer pisar, ainda quer ultrapassar. Eu, moto, tudo junto. Desnecessário, desnecessário. Consideração para um ser humano que está pedalando. Quem tem seu carro e dirige aí por estradas, rodovias, até na cidade, considere o ciclista, é uma vida que está pedalando, fazendo exercício, poluindo menos. Bora fortalecer, né? Ah, que nervoso, que nervoso. Tinha uma cobra ali na pista já morta. Mas tava subindo, daí foi numa descidinha, aí não vi, passei por cima dela. Tipo, atropelei a cobra que já tava morta. E eu tenho um negócio com cobra. Respeito muito e sei da função que ela tem, né? Ela tem uma super função no ambiente, pra regular, come insetos, sapo. Ela tem uma baita função. E além do que ela come, né? Ela ainda é comida, então ela é alimento para outras coisas, para gavião, o que mais? Não sei. Mas é alimento, né? Que região linda, linda, muito bonita. Estrada maravilhosa, maravilhosa. O ângulo que eu tenho não dá pra mostrar, mas ali embaixo tem um lago bem grande e tem algumas mulheres lavando roupa no próprio rio. Uma prática bem comum aqui na região. Não só nessa região, claro, mas no sertão em geral eu vi assim pessoas lavando as roupas no rio. No lago, no caso aqui, né? Principalmente pela falta de água. E não dá pra usar água da cisterna pra lavar roupa. Água da cisterna é mais pra beber e cozinhar. Uso básico, né? Procurando uma sombra para dar uma paradinha, colocar os pernitos, manguito e tomar um café da manhã, né? Essa casinha ali. Vinte para as 9 agora. Tá meio nublado, meio sol, mas tá quente assim. Deu pra suar bastante. As bananas são as que mais sofrem na viagem. Mas ainda assim tá ótimo. A maioria dos dias dessa viagem de bike tem sido de muita reflexão, de pensamentos e tudo. Claro que um dia um pouco mais, um dia um pouco menos. Tem dias que tem mais euforia, mais emoção, mais cansaço, mais insegurança, um pouco mais de medo. Mas tem dias que a cabeça pensa mais. Inclusive eu penso que o movimento cíclico do pedal devagarzinho, ele aciona algumas coisas na cabeça que eu nem sei exatamente o que é, mas parece que esse movimento ele estimula a reflexão, estimula o pensar, estimula a gente olhar para trás, se lembrar,
revisitar algumas memórias, sanar, curar. Estar em grupo é muito bom também para várias coisas, companhia, troca, partilha, ter alguém carne e osso ali perto para conversar é muito bom. Mas esse tempo sozinho que eu estou tendo está sendo riquíssimo, riquíssimo mesmo, porque é a primeira vez que estou fazendo uma viagem mais longa e estou tendo que lidar, né? Aprender a lidar com essas coisas que vêm. E um jeito muito eficaz é estar sozinho. Então, além de abrir um espaço para esse tempo, para você estar só com você, sem internet, só ali presente, associar isso a estar sozinho é muito potente, é muito potente. Confesso que no início da viagem eu estava bem inseguro quanto a viajar sozinho por uma região desconhecida, mas tem sido muito rico em todos os aspectos, porque estando sozinho a gente tem que se vulnerabilizar mais, se aproximar mais das pessoas, até por uma necessidade própria mesmo de trocar, de compartilhar, e assim estou podendo aproveitar vários aspectos do viajar sozinho, sozinho, né? Conhecendo muitas pessoas, mas passando grande parte do dia só. Eu, a Banguela, São Francisco. Agradeço a essa oportunidade, a vida, a saúde e a tanta solidariedade. Avante! Atua 5 quilômetros! Mais um empreendimento da Ana Maria Braga! Pousada mais você! Conforto e qualidade! Ciclovia e círculo carroça. Bom dia. Com licença. Obrigado. Ontem à noite coloquei na água. Ontem não. Anteontem à noite coloquei na água. Só que são pouquíssimos os feijões que dá para comer cru, então não vou arriscar não. Se eu tivesse certeza que daria para comer germinado assim, ia ser ótimo, né? Porque ele tá com todo o potencial de vida. E ó, de ontem sobrou um arroz.
tá ótimo ainda, cheirinho bom. Mas para não ficar só feijão, vou colocar ainda um pouquinho de arroz e uma batata doce. O fogo tá apagando toda hora, e eu não sabia o que que era, agora percebi. Esqueci dessa peça que é fundamental na espiriteira. Essa peça, eu tava colocando a panela direto aqui, aí ela fecha a entrada de ar, não tem oxigênio, acabou o fogo. Agora aqui, ó, coloco o fogareiro dentro, tem as entradas de ar, perfeito, e a panela encosta aqui. Fica tudo ventilado, aí vai. Tá quase pronto. Hoje é arroz bicicleteiro, clássico, né? Arroz, feijão e algum legume. Hoje coloquei batata doce. Mais cedo passei no Mercado Grande para comprar algumas coisas. Teve uma coisa que eu achei bem legal, que nesse mercado o pessoal tem que pagar para levar a sacolinha plástica. Eles cobram a unidade 25 centavos. Eu lembro de muitos anos atrás já ter acontecido algum movimento nesse sentido para que as sacolinhas fossem retiradas do mercado, daí fosse cobrada quando a pessoa quisesse levar, mas não foi para frente, né? E a primeira vez que eu passo no mercado, agora recentemente, tem esse tipo de atitude. Eu achei bem interessante, porque já é um passinho, né? Infelizmente é uma sensibilização meio forçada, porque muita gente, já posso que ainda reclama, mas já é um movimento, já é um movimento, já é um caminhar. Inclusive no mercado eu vi pessoas que estavam ali com seu carrinho, com as compras, já com caixas dentro. Caixas que elas pegavam no corredor ou buscavam em algum lugar, pedia para alguém ali do mercado, mas já iam para o caixa com suas caixas. Caixa, caixa. Você vê? Gera. Ainda mais uma pessoa que compra um monte de coisa, pode querer levar nas caixas para evitar gastar, né? E esse movimento vai gerando raciocínio, a pessoa vai pensando sobre, alguém pode se tocar e falar, nossa, vou tentar levar uma sacola de pano, ou vou sair de casa já com caixas, enfim, vou pedir caixa no mercado. Tem muitas possibilidades de reutilização para que a gente faça a não geração. Porque o principal sempre é não gerar, não gerar, não pegar, não incentivar. Isso fortalece demais. E no Brasil essa coisa de sacolinhas é um terror, é um terror, é um terror. Pedalando por todo lugar que olha tem sacolinha plástica. E elas demoram anos para se decompor. É, tô trocando essa ideia, aproveitando enquanto o almoço dá uma esfriadinha. Ó. Tô com fome, tô com fome. São 2 horas agora e o sol tá torando, muito quente. Eu acho que hoje é um dos dias mais quentes desse pedal aí, tá muito calor. E como são 2 horas ainda, vou puxar ali numa sombra e dar uma deitada. Dar aquela siesta, né? Deixar a comida sentar um pouco pra seguir. Enquanto isso o calor também vai diminuindo. Nossa, tá quente.
usar a técnica da presilha de novo. O sol tá bem lateral, queimando tudo mais um pouco. Prontinho, agora vai. Proteger melhor. Ficou bom? Não, prático também não. Mas agora tô querendo é pedalar e ficar protegido. Então vai resolver. O espírito da gambiarra baixou. Nossa, ficou ótimo! Perfeito! Esse carrinho aí, o pessoal aqui chama de Topic. É como se fosse uma van, um micro-ônibus que fica transportando pessoas. Topic, achei muito engraçado. Agora já são umas 5 e pouco e eu não esperava por uma serrinha aqui na frente. Surpresas da estrada! Não sei como é que tá aí pra frente, se tem vila ou não, mas vou seguir até achar um lugar que dê pra descansar. Torcendo pra dar tudo certo! Bati no sítio ali, mas ninguém apareceu. Vou descer mais um pouco, parece que tem uma vila aqui pra baixo. Bora lá. Olha aqui, ó, tem essa câmera aqui. Aqui, tem aqui. Aí você quer escolher, esse aí ou aqui, ó. Nossa. Eu vim de Fortaleza. Tava no Trometo, é? Oh, não é, mas acaba sendo, né? É, que passa muita gente pra pagar a promessa. Fazendo de... indo pra Juazeiro. Indo pra Canindé. Ah, Canindé. Aquele momento ideal pra comer uma paçoquinha. É, consegui um lugarzinho bem... seguro e legal para dormir, com pessoas incríveis, como sempre. Eu tô aqui na casa, na garagem, na casa da Nilcinha. E muita gente fina, conversou, disse que sempre ajuda os viajantes que passam. E fui lá pedir um pouco de água para tomar um banho de paninho hoje. E ela já me deu um balde de água. Água da cisterna, olha aqui, transparente. Segundo ela, que tem chovido bastante, cisterna sangrando, como eles dizem, né? Vazando já de tanta água. E que bom, né? Que bom saber. Bora tomar o banho. E a gente tinha de hoje até o que sobrou do almoço. Olha o bicicleteiro. Nossa, tem bastante. Eu até achei que tinha menos. Perfeito.
Estava com um pouco de medo de estragar, porque fez muito calor. Nenhum resquício de azedo. O dia de pedal hoje foi muito intenso, cansativo mesmo. Foi um dos que eu mais me senti cansado, assim, o ombro doído, os pulsos também cansados. E assim, nem pedalei tanto, deu uns 65 quilômetros, mais ou menos. 67 quilômetros, nem foi tanto, assim. Mas eu acho que deve também estar relacionado a um acúmulo de cansaço dos dias de pedal anteriores. Mas foi muito cansativo, assim. À tarde eu estava sem vontade nenhuma para retomar as pedaladas, enrolei. O sol também foi um outro aspecto que estava pegando pesado. Hoje realmente senti um calor muito, estava muito quente. Mas apesar da dificuldade do dia pesado assim para levar, deu tudo certo, num lugar seguro para dormir. O único porém aqui é que a rodovia está bem pertinho, então o som vai dar uma atrapalhada, ainda mais que aqui é uma garagem, né? O som meio que ecoa, mas é uma rodovia tranquila também, então. E eu também estou bem cansado. Pronto, juntou o útil ao agradável. Vou descansar muito bem. Se você assistiu esse vídeo até agora, por favor, deixe o seu joinha aqui. Aproveita o finzinho desse vídeo para te contar uma baita novidade. Vai estar acontecendo o evento Cicloturvo, dos dias 12 ao 15 de novembro. E a gente foi convidado para participar. Serão 4 dias, aproveitando ali um feriado, onde vai ter uma programação bem maneira. Vai ter pedal por lugares incríveis, porque a região é maravilhosa, culinária tropeira, reserva indígena e muito mais. Para saber dos detalhes, vou deixar o link aqui na descrição, ou qualquer coisa, deixa um comentário aqui. Bora pro Cicloturvo 2022. Avante!